بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, no Sunan de Imam Abu Dawood consta hadith de Sayyidina Miqdad ibn Aswad, em que ele disse: Wallahi, eu juro por Allah, escutei o mensageiro de Allah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul, escutei o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam afirmando: Inna as-sa'ida laman junniba al-fitan. Inna as-sa'ida laman junniba al-fitan. Inna as-sa'ida laman junniba al-fitan. O feliz é aquele que foi afastado da fitna. O feliz é aquele que foi afastado da fitna. O feliz é aquele que se abstém da fitna, nas suas palavras, nas suas práticas. Fitna, meus queridos e amados irmãos, toda ela que nós conhecemos subdivide-se em duas formas de fitna. Uma é shubuhat, outra é shahawat. Shubuha é a pior fitna que vai acontecer ou que pode afetar algum muçulmano. Shubuha é a pessoa entrar na dúvida sobre aquilo que ele faz em nome do Islã. Há muita gente que pode pensar que em nome do Islã está certo. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, como consta no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando falava da fitna shubuhat, os companheiros do profeta Muhammad perguntaram: Ya Rasulullah, nessa época ama'ana uquluna, nós estaremos com o nosso juízo no lugar? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: La, não. Innahum yadhunnuna ala shay wa laysu ala shay. Não, porque eles irão achar que estão certos enquanto não estão certos. Há pessoas que se envolvem na fitna e em nome do Islã se acham que estão certos e defendem todas as suas posições em nome de Allah. Dizem que eu estou a fazer isso em nome de Allah. Allah está satisfeito com a minha atitude. Este é o primeiro fitna, que é a pior fitna, e que se a pessoa morrer nesta situação de shubha, é a pior situação que pode lhe encontrar. A outra fitna é shahawat. Shahawat significa desejos. A fitna é você, para alimentar os seus desejos, envolver-se no pecado. Você comer haram, você insultar, você beber, você roubar, você prostituir-se, você fazer tantos pecados, achar que Allah vai me perdoar. Você está numa situação de alimentar os seus desejos em nome de Allah, ou para satisfazer aquilo que são as suas vontades. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Innama sa'ida, aquele que é feliz no Islã, laman junniba al-fitan, é aquele que lhe foi afastado da fitna. E meus queridos e amados irmãos, toda fitna, por mais que a gente observe, toda fitna, por mais que a gente escute, a fitna fica no coração. Você pode ouvir, você pode falar, você pode comentar qualquer coisa. Na noite, quando você estiver a dormir, os teus olhos estão fechados, você não está a ouvir voz de ninguém, mas o teu coração começa a repetir toda a fitna, todo haram há de voltar. Se você assistiu um filme sujo, se você roubou, se você cometeu qualquer pecado, o teu coração vai voltar a reviver aquilo que você fez. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, num hadith autêntico que se encontra no livro de Imam Muslim rahimahullah ta'ala, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, hadith de Sayyidina Khudhaifa ibn Yaman radiyallahu ta'ala anhu wa ardak, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Tu'radu al-fitan ala al-qulub. O fitna será todo concentrado no coração. Coração do homem irá suportar a fitna. Você não quer, você se acha que é bom, você se acha que é forte, mas você observa
Você não pode entrar na boate. Você não pode entrar no lugar onde se bebe. Você não pode entrar num lugar proibido, é haram. Mas você diz, não, eu sou forte, eu consigo me conter. É verdade que você vai observar aquele todo haram, você não há de mexer. Mas aquele todo haram que você observou, aquele todo haram que você ouviu, aquele todo haram que você falou, todo esse haram irá se concentrar no coração. É no seu coração que depois vai começar a reviver esse haram, vai começar a sentir esse haram. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, e o coração que for aceitar esse haram, esse coração vai ter uma nódoa, e essa nódoa é de pecado. O coração que repudiar, e esse coração, o coração aberto, por mais que a fitna seja acrescentada no mundo, ele não irá cair no fitna até enquanto o sol e a terra existir. Esta é a primeira parte. A segunda parte, falaremos dos tipos do coração. No Islã, existem quatro tipos de coração. E esses quatro tipos de coração, os sahabas, radiyallahu ta'ala anhu arda, falavam deles com muito medo. Primeiro coração, chama-se qalbun ajrat. Coração que é iluminado com a fonte do Alcorão e a Sunna. É coração do crente. Qalbun ajrat. Coração iluminado com o Alcorão e a Sunna. Tem luz no coração dele que lhe ilumina para aquilo que é Alcorão e a Sunna, aquilo que é palavra de Allah e o seu Rasul. Segundo coração, chama-se qalbun aghfal. Coração do descrente, coração desatento. Esse coração é de descrente. Não quer nada saber tudo que tem a ver com Allah. Terceiro coração, chama-se qalbun mankus. Coração que é do hipócrita. Arafa, thumma ankara. Conhece as evidências, mas não segue. Ele lhe mostrado as evidências do Alcorão, mas não segue. Quer dizer, é um coração que sabe que é haram, mas pratica. Nós, muçulmanos, sabemos muitas das vezes aquilo que Allah nos proíbe. Mas mesmo assim a gente entra. Esse coração, se você tiver um coração que não poupa do haram, que você sabe que assunto X é haram, o profeta proibiu. E se você envolve-se nesse pecado, saiba que esse coração, se morrer assim, é um coração do hipócrita. E o último coração é um coração que não está definido. Não se define como crente e não se define como descrente. Ele vive com os crentes na boa, não tem nenhum problema. E vive com os descrentes na boa. Aqueles corações que dizem, não sou eu que julgo. Quem sabe se ele está certo ou não está certo. Então ele não sabe quem está certo ainda. Aquele que bebe para ele pode estar certo. Aquele que não bebe para ele pode também estar certo. Então ele vive na descrença e vive na obediência. Até no dia em que Allah lhe considera a morte, ele irá se definir. Onde ele for a morrer, é onde que define o que ele é, crente ou descrente. Por isso, meus queridos e amados irmãos, os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diziam, escutar bem esta palavra dos companheiros de Rasulullah. Innama tatafadalu al-amal bitafadulin ma fil qulubi. As ações são importantes, são, Allah toma eles pela importância dessa ação, por aquilo que está no coração. Laysa bisuwariha, e não pelo como ela é, pelo seu tamanho, wala bikathratiha, e nem por a pessoa fazer muito. Não é por causa de você fazer muito salat, não é por causa de você demonstrar piedade, que as tuas ações são superiores diante de Allah. Por isso que Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda, Sayyidina Umar ibn al-Khattab dizia, Sayyidina Abu Bakr não é superior nas ações perante Allah por ele ter feito muito ou por ele ter feito pouco, mas sim por aquilo que ele tinha no seu coração. Então os superiores muçulmanos perante a ti não são aqueles que melhor praticam ou aqueles que menos praticam ou aqueles que mais praticam, é aqueles que têm um coração, mashallah, um coração ajrad. Ele pode praticar um salat dele da maneira dele,
que para ti, como alim, como sheikh, você sentir que salat está errado, salat não está bom, mas teu coração, ó sheikh, quando você pratica o salat, é um coração que está a navegar, é um coração que contém muitos, e este irmão que está aqui a fazer o salat da maneira dele, com um coração ajrat, como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam olhou para um companheiro dele, escutar essa resposta. Fez salat mali. O profeta sallallahu alaihi wasallam chamou a ele, disse: repita este salat. Repetiu o salat, fez também mali, de novo. O profeta sallallahu alaihi wasallam, escutar bem, disse para ele: vai lá repetir este salat, não está bom. Companheiro de Rasulullah foi repetir o salat e voltou a fazer mali, errado. Terceira vez disse, o profeta disse para ele: vai lá repetir este salat, faz lá bem. Ele disse: ya Rasulullah, o mensageiro de Allah, eu não sei fazer melhor de mim além disso que eu fiz. Eu não sei fazer o melhor no salat além disso que eu fiz. Se existe algo de errado, ya Rasulullah, então ensinai-me. Sabem o que, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ele? Sabem o que, que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse? Não, você não faz mais o salat. Disse a mesma coisa. Inna Allah, saiba que Allah, la yanzur, Allah não olha para suarikum, para os vossos rostos, wala amalikum, nem os vossos bens, walakin yanzur onde? Ila qulubikum, primeiro, depois onde? Wa amalikum. Primeiro olha aqui, depois olha o que você pratica. Por isso as ações somente são elevadas diante de Allah conforme o coração. Como o coração está, é como a ação. Não é porque a pessoa é bonita, não é? A pessoa pode vir com um bom turbante. Bom turbante, tudo de branco. Mas coração, o que ele sente, aquilo que ele faz, ou o coração dele é um ajrat, ou o coração dele é mancus, ou é um coração aghfal. E aí Allah somente irá considerar a ação dele conforme aquilo que está no coração, não conforme ele se apresenta. Até aqui estamos o quê? Até aqui estamos claros. Último hadith dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqueles que melhor perceberam aquilo que era a mensagem do Coran e da Sunna. Hoje na nossa sociedade, na nossa comunidade, nós vivemos numa época da fitna, onde a fitna é cada vez mais maior. Os muçulmanos não sabem onde se direcionar, ou vão se direcionar ali, ou vão se direcionar ali. Os muçulmanos não sabem. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eles dizem, hadith que vou vos falar é um hadith que foi narrado por Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda. É um hadith que se encontra no livro de Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu arda, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: la ya'ti al-nas zamanun, irá chegar para as pessoas uma época em que as suas ações não chegarão a atingir o trono de Allah senão aquilo que está nos seus corações. Agora começa a imaginar como é que nós estamos. Começa a imaginar como é que estão os nossos corações. Como é que as nossas ações chegarão a atingir Allah subhanahu wa ta'ala? Quer dizer, nós estamos a... Como é que podemos dizer? Nós estamos mais empenhados na fama, né? Quem é que está a falar? Quem é a família? De onde é? Essa que é... Quando fazemos algum zakat, queremos pôr o nome da nossa família. Quando queremos fazer algum hajj, queremos pôr o nome da nossa... Quando queremos fazer tudo, queremos pôr nosso nome, não a ação. E essa ação somente vai aquilo que está no coração, que é o quê? Que é algo que se chama riá. Riá é demonstração, show off. Que Allah proteja os muçulmanos daquilo que é riá, e que eles purificam os seus corações de tudo aquilo que adultera, aquilo que estraga aquilo que é a obra do Islã. Allah nos faça nós. Amanhã, inshallah, iremos falar sobre um hadith
que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: não é permitido a um homem ausentar-se na sua casa sem deixar comida, sem deixar nada para sua família num período de 40 dias. E nós iremos fazer um paralelo aquilo que a gente assiste na nossa sociedade e aquilo que o hadith quer dizer. Não é permitido a um homem muçulmano abandonar a sua família sem deixar-lhes comida, sem nada, sem proteção, sem nada, num período de quantos dias? Num período de quantos dias? 40 dias. Porque esses 40 dias é um dia famoso, que nós sabemos, né? Então, inshallah, amanhã vamos olhar como é que esse hadith se enquadra naquilo que a gente ouve e naquilo que o hadith quer nos dizer. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.